São Paulo carrega nas costas o título de gigante da diversidade. E isso também quando falamos de gastronomia. Aqui você encontra diversos restaurantes de diversas especialidades que você só encontra aqui na capital. E de onde saem todos esses ingredientes que vão para as mesas de bares e restaurantes? A grande parte daqui, do Mercado Municipal de São Paulo, mais conhecido como Mercadão. Todos os dias circulam por aqui em torno de 14 mil pessoas entre os 300 boxes que movimentam aproximadamente 350 toneladas de alimentos. Não é à toa que o Mercadão é considerado um dos 3 maiores mercados do mundo. Noel, o que você tem de bom para mim aqui? Qual o nome dessa fruta? Se chama atemoia. É uma delícia, vem do Amazonas. Maravilhosa de sabor. Vamos experimentar, galera. Vamos ver se é boa. Deixa eu ver. Deixa eu dar um guarda na fruta. Sabor de leite condensado. Parece com jaca. É, lembra o sabor. Tem uns que definem como sabor de jaca, tem uns que definem como sabor de caldo de cana, uns que definem como sabor de leite condensado. Vários sabores. Sabe o que eu quero saber? Eu ouvi falar que tem algumas frutas dos dragões. É conhecido na China como as frutas dos dragões. Por quê? Porque as frutas que os dragões comiam mesmo. Então, é pitaya. O nome dela no Brasil se chama pitaya. Na China, se chama de fruta do dragão. Essa daqui, me acompanha. Gente, vamos lá conhecer as frutas. Olha como ela é bonita visualmente. Olha por fora como ela é incrível. Nossa, que incrível, gente. Dá uma olhada nisso aqui. É uma pintura, praticamente, né? Divina. É. É divina. Essa já não é assim. O sabor maravilhoso. Só que tem uma proteína para o corpo de nós, ser humano, que é divino. Frutas vermelhas, né? Qual o tipo de proteína que tem nessas frutas vermelhas? Essas frutas vermelhas têm vitamina E, vitamina A. Todo tipo de vitamina. Incrível, lembra, sabe o que? Kiwi. Kiwi. Eu sabe amo kiwi. Quais são as frutas mais pedidas aqui? O que, que o pessoal vem aqui e fala, eu quero essa, a maioria das pessoas? A que vende mais pedida de toda é o Gatorade. Gatorade? Como assim? É o mesmo nome da bebida? É, essa que lançou o Gatorade, né? Então o Gatorade, ele vem dessa fruta? Olha, que incrível. Vem da Bahia, plantados por um japonês, se chama Kinsei. Uma laranja, uma mistura da laranja com a polcã. Aí saiu essa fruta maravilhosa aqui, que é uma delícia. Olha só que maravilha, Joel. Não tem semente, tá? Ah, é? Não tem semente. Sem semente, é uma delícia de sabor. Gente, esse é o famoso Gatorade? Como você provou, você pode semelhar o sabor. Vê que maravilha. Meu Deus do céu, incrível. E ainda mais geladinha, né? É uma delícia. Já que estamos falando de frutas, vamos relembrar uma bebida doce que fez parte da infância de muita gente. A sua infância tem gosto do quê? Para muitos, de tubaína. Isso mesmo, nós viemos a um bar que faz dessa bebida base para diversos outros drinks. Eu tô aqui com a Daniela, que vai me contar um pouco mais sobre a história do Tubaína Bar. Daniela, conta pra mim, como que surgiu a ideia de montar o bar? Olha, surgiu de uma conversa que a gente teve com um chefe de cozinha, que ele falou que tudo que tinha um sentido emocional, que trazia a história da nossa mãe, da nossa avó, da nossa tia, não tinha restaurante e nem conta de restaurante que se sobrepusesse a esse tipo de herança emocional, né? Então tudo que tivesse isso daria certo. E a gente começou a pensar nisso e a resposta foi tubaína, né? Que foi uma coisa que é comum no meio de muita gente, na história de muita gente. Na verdade, eu sou musicista, estava pensando em montar alguma coisa e fiz uma proposta para a Verônica, que é minha sócia, que é jornalista. A única área gastronômica que a gente tem em comum é que a gente gosta de comer. Mas como é feito o preparo dessa bebida que tem gostinho de infância?
Eles colocam a água e colocam os sabores dentro do, daqueles barris gigantes, né? Que é de, acho que é aço inox. Colocam os açúcares, os sabores de guaraná misturado com outras frutas. Não é como um refrigerante comum, né? Que a tubaína também é conhecida pelo pouco gás. E depois para engarrafar. E as crianças de hoje em dia? Porque nós adorávamos, né? Faz parte da nossa infância. Mas e as crianças de hoje? Elas experimentam, gostam? Como que é? Vocês têm esse público aqui também? Olha, a gente tem muito esse público, porque o pai chega para o filho e fala: olha, filho, isso aqui é bebida que o papai tomava quando era criança, quando tinha a sua idade, entendeu? Então é uma coisa meio cultural, vai passando de geração. Então, às vezes, a gente tem aqui, agora sábado à tarde, né, que a gente tem aberto para o almoço, vem muita criança, vem muita família, e que fica apresentando mesmo a bebida, assim, é bem bacana. E os jovens, adolescentes, de às vezes de 15, de 20 anos, que não tem ainda essa coisa da tubaína, eles vêm porque acaba sendo cult. Bom, para ficar mais pertinho da Isis, que vai me mostrar um pouco sobre as tubaínas, eu já tô aqui do outro lado do balcão e eu queria saber, Isis, quais são as tubaínas mais pedidas? A tradicional, é claro, e quais são as novidades? Olha, as pessoas gostam bastante dessa aqui, que é a Cotuba, que ela não é muito doce. As pessoas que procuram uma coisa não muito doce, elas pedem essa. Ela tem a versão zero também. Olha que bacana, tem a light então. É bem legal. Essa aqui sai muito, que é de Piracicaba e Tubaína. Ela é bem legal. O pessoal gosta bastante, ela já é bem mais docinha. Essa aqui é a Grapete, que é tradicionalzíssima, de Niterói, do Rio de Janeiro. É carioca. É carioca. Tem essa aqui, que é o Jesus, de Manaus. Ai, Jesus. É... Nome... Drink que chama Jesus, que eu vou fazer. É mesmo. Olha só, eles têm um drink também que ela vai preparar pra gente, chamado Ai Jesus. Já já eu vou contar sobre esse drink. E qual é essa amarelinha aqui? Inca Cola. É do Peru. É peruana, Inca Cola. É de tutti-frutti, apesar da cor não parecer, mas é de tutti-frutti. A cor é bastante estranha, né? O pessoal gosta bastante. Então tá, Isis, vamos lá. Mostra pra mim um pouco desse Ai Jesus, mas... Antes de mostrar o drink, quase que eu me esqueço. Da onde veio esse nome? É uma homenagem à Rainha Pop, né? Ah, tinha que ser. A nossa Madonna. Tinha que ser, né? Ai, Jesus. Então quero ver, Isis. Tá. Agora é com você. Olha só, que bonito, gente. Olha, ele é bem bonito, né? O que seria o Jesus aqui, o kiwi? A ideia é essa. A ideia é essa, pessoal. Vamos experimentar? Gostoso, tem um gostinho de tutti-frutti com álcool, é claro. Bom, a gente falou bastante sobre as tubaínas, agora eu tô aqui com a Daniela e eu vamos experimentar os pratos que ela falou que tem umas novidades. O que a gente tem aqui na mesa, Daniela? Bom, a gente tem de entrada, de petisco, a coxinha de feijão, né? Que é com massa de feijão, recheio de linguiça, bacon e cebolinha. Olha que curioso! Ela é bem gostosa, ela é empanada e sai bastante. As pessoas gostam bastante com uma pimentinha. Aqui a gente tem o bolinho caipira, que é o bolinho caipira na moda paulistana, né? Que é o cuscuz mole, que tem um recheio de queijo meia cura, que é bem gostoso, ele derrete. Você estava me contando do queijo, que foi uma sugestão de um cliente, é verdade? Isso, a gente tinha o prato, né? A gente tem o prato cuscuz mole, e o cliente adorava o prato e pedia queijo à parte. Aí ele falou, poxa, por que não faz um bolinho com um recheio de queijo e tal? E aí a gente fez, e em homenagem ao cliente, ficou muito bom. E é um dos petiscos, junto com a coxinha, é o que mais sai. E é meu predileto também. Olha, que bacana. E aqui também outra coisa que eu achei bastante curiosa é o estrogonofe de carne de sol. E a carne de sol é tradicional nordestina, né? Exatamente. A gente tem a nossa chefe Sol Caldeira, que a gente pediu para ela fazer um estrogonofe normal, e ela pegou e fez o estrogonofe com carne de sol.
Você quer conhecer e se informar sobre a programação da TV Uniban? É só entrar em nosso site www.uniban.br. E para enviar seus comentários, críticas e sugestões sobre nossos programas, mande sua mensagem para tvuniban@uniban.br. É imensa a variedade de frutas que você encontra no mercadão. Dá para se perder em meio a tantas opções. Essa fruta contém ômega 6, ômega 9. E eles já estão produzindo a farinha de jatobá, que é excelente para o corpo humano. Olha, então ela tem muitos nutrientes, é isso? Muito, demais. Além do mais, a gente conhece muitas histórias do pessoal do Nordeste que não morreram de fome quando deu muita seca, porque eles tinham guardado muito jatobá, que o jatobá aguenta muito tempo, 6, 7, 8 meses guardado depois de seco. Então, foi a salvação deles, da lavoura deles, foi o jatobá que alimentou eles durante esse período que não tinham o que comer. Olha que interessante. Então, essa fruta, ela costuma crescer em lugares quentes, né? Como no Nordeste. Praticamente em todo o território nosso existe o jatobá. Aqui em São Paulo também. Só que este do Nordeste é o seguinte, o clima mais seco lá tira toda a umidade, então a durabilidade dele é muito maior e o poder da frutose doce dele é mais saliente do que o nosso aqui, que é mais aguado. Olha que interessante, eu acho que, bom, ouvindo todas essas coisas por conta dos nutrientes, dá vontade de comer, mas que é um pouquinho difícil, não é? Aí você, em vez de, você acha que ele é muito seco, vai grudar no dente, você prepara um belo do mingau. Um mingau da farinha de jatobá. Aí você está bem alimentada para caminhar longas distâncias. Tá vendo, gente? Jatobá. Tem o seu lado bom também. Como que você come essa fruta? Ela parece um pouco com, não sei, lembra um abacate, mas não, é duro. Ela se parte no meio, quebra essa casca. Qual é o gosto dela? Ela é doce, é salgada? Parece, sabe o quê? Salgadinho é uma chips. Parece salgadinho de... O cheiro não é muito bom, gente. Eu vou experimentar, né? Já estamos aqui, né? Eu particularmente não faz meu gosto não, mas... Vamos ver, né? O que uma repórter não faz pela sua boa matéria? Gente, essa aí já é exótica demais pro meu gosto, viu? Me vê uma água, por favor. Já que a fruta não nos agradou muito... Vamos ver se o sorvete é bom? Muito bom. A sensação do que você diz que gruda nos dentes, a sensação é a mesma, mas o sabor é mais acentuado. Excelente. Parece com doce de leite. E tem um leve sabor que lembra a fruta jatobá. Mas muito melhor o sorvete. Vale a pena. É melhor, gente. Depois de experimentar a fruta, opte pelo sorvete. Não importa se está frio ou se está calor, se tem uma coisa que sempre faz sucesso, independente do tempo, é o sorvete. Ainda mais para nós que vivemos num país tropical. Mas já imaginou encontrar um lugar que tem, além dos sabores tradicionais, uma série de outros sabores? Pois bem, nós encontramos esse lugar e vamos mostrar para vocês... Aqui com a Lúcia, que é gerente aqui da Frutos do Cerrado, e ela vai contar um pouco pra gente de onde vem tanta diversidade desses sorvetes que a gente encontra aqui. Bom, a maior parte vem da região centro-oeste, nordeste, pra falar a verdade, vem do Brasil todo, porque tipo cupuaçu vem da Amazônia, então não é do Cerrado. E a gente tem uma variedade de sabores. E quantos sorvetes você pode encontrar aqui? Qual a variedade?
Bom, a gente tem, no total de sabores, a gente tem 57. Daí, de sabores diferentes, a gente vai ter mais ou menos uns 14 a 15 sabores. O pessoal procura mais os sabores exóticos, tipo mama cadela, jatobá, cagaita, cupuaçu. Outro sabor que faz bastante sucesso aqui na Frutos do Cerrado é o sorvete sabor pequi. É, o pequi ele é conhecido mais assim, na culinária salgada. A gente costuma fazer arroz com pequi, frango com pequi, vai tudo com pequi, principalmente mais na cidade de Goiás. É mesmo, e aqui na sorveteria ele é doce ou salgado? Ele é doce, mas é bem exótico. Assim, eu posso dizer que é um sabor peculiar, você não consegue identificar com nenhum outro sabor. Gosto peculiar. O que será que ela quis dizer com isso? Vamos provar? Muito bom, ele lembra um pouco caju, né? Pra mim, assim, no meu paladar, lembra mais leite condensado. No fundo, lembra um leite condensado. É, ele tem um sabor docinho mesmo, né, que envolve, mas eu lembrei um pouco de caju, não sei porquê. Às vezes as pessoas perguntam, eu falo que tem um sabor peculiar, porque assim, nem eu consigo identificar direito. Eu vi que ali na frente tem um vidro de pequi em conserva, o que seria isso? A gente tem o pequi em conserva, porque assim, a gente tem as pessoas que conhecem o pequi, então assim, é aqui em São Paulo, fica difícil aí para buscar o pequi, então aqui é o lugar mais fácil. Tem a conserva, já vem pronta, é só consumir. Agora eu fiquei curiosa de experimentar ele salgado. Eu tô aqui com o Marcos e o Henrique, que vieram saborear um sorvetinho nessa tarde gostosa aqui em São Paulo. O senhor gosta bastante de sorvete? Gosto. Foi a recomendação muito aqui do meu genro. E eu vim conhecer e adorei. Achei muito bom. Qual sabor o senhor escolheu? Foi milho. Uma maravilha. Não quis ir para os sabores mais exóticos? Não. Eu, como a primeira vez, né, eu vim experimentar, mas gostei muito. Bacana. E você, Henrique? Então, eu também quis diferenciar algo para mostrar de São Paulo para ele, de Maceió. E trouxe para cá para essa diferenciação de outras sorveterias que a gente tem boas, mas nesse particular aqui tem essa diferenciação, né? Esse sorvete é muito bom porque assim, não são calóricos e, além do mais, é zero. Não tem gordura trans. Não tem nada de gordura e nem calorias. Então, são sorvetes light. Isso é importante, né? Taperebá é outro sabor exótico. Vamos experimentar para ver se realmente é bom? Se tiver muito quente, é só pedir o taperebá também, que dá uma refrescada. Vamos ver, então, o taperebá. E o mais legal é que o sorvete, ele não é calórico. Isso acho que é o mais legal, né? Ou se é. Pode comer sem... E ele tem, parece que, uns pedacinhos, né? Os pedacinhos da fruta. A gente sente que não é sorvete só de essência, é fruta mesmo. Ele é super crocante e ele tem um gostinho meio azedinho junto do doce. Olha, não tem como descrever. Acho que vocês têm que vir aqui para experimentar. Qual o seu sabor favorito? Chocolate. Olha, e quantas vezes por semana você come? Você vem sempre aqui? Venho às vezes, mas só que às vezes eu não sabia que tinha de chocolate. Ah, você achou que era só sorvetes exóticos? É. Elas são bastante conhecidas fora do Brasil, por exemplo, na Europa, na Ásia, mas aqui no nosso país ainda precisa ser bastante divulgada. Você sabe do que eu estou falando? Das flores comestíveis.
verdade, a gente come flor direto, é que a gente não percebe, mas a couve-flor, né? O brócoli, a alcachofra daí já é um pouco mais elaborada, é uma coisa mais sazonal, é mais caro, então não é tão fácil a gente encontrar. Essas flores mais exóticas, então a capuchinha, a calêndula, a viola, a própria, as flores das ervas, então flor de cebolinha francesa, flor de cebolinha comum, flor de manjericão, flor de alecrim. Não é comum porque a gente não imagina que pode comer as flores. E é uma coisa muito assim, é um a mais, assim, né? Uma coisa que às vezes as pessoas acham muito sofisticado, muito elaborado, mas não é. Se as pessoas estivessem mais acostumadas a ter um jardinzinho de ervas e elas acompanhassem o ciclo de vida daquelas ervas, e em algum momento aquela erva vai florescer. E aí, por que não? Se as folhas são comestíveis, por que não experimentar as flores? Tem alguns cuidados que a gente deve ter com as flores comestíveis. O primeiro delas é a parte das flores que a gente pode comer. Então, ó, por exemplo, vamos pegar uma calêndula, né? A calêndula, ela deve ser... apenas as pétalas são comestíveis. Então, ah, a rosa é comestível, mas será que todas as rosas são comestíveis? Será que você pode comprar num farol uma rosa e aí... E comer? Não, acho que não, né? Fazer uma saladinha. Então... precisa tomar muito cuidado, porque as flores são comestíveis, são aquelas flores cultivadas por você, no seu quintal, ou aquela flor que você compra no supermercado que está lá, flor comestível. Aqui no Viveiro, o Sabor da Fazenda, você encontra mais de 100 tipos de ervas. E eu estou aqui com o Ronaldo, que ele vai mostrar um pouquinho da estévia, que é bastante conhecido pelo adoçante, né, Ronaldo? Isso, é o adoçante natural, né? Você pode fazer o chá, adoçar o café, né, ou simplesmente adoçar a água. É só pegar... de 2 a 3 folhinhas dela aqui, ó. Mais ou menos isso aqui, ó. Umas 3 folhinhas para adoçar a gosto. Deixa eu experimentar. Gente, que incrível. Tem um doce, tem um gosto de açúcar mesmo, né? As mais comuns são aquelas tradicionais. A capuchinha, que é super comum. O amor perfeito, a gente não tem aqui, mas ela é linda, ela é comestível. Tem a flor de sálvia, ela é muito interessante. Você pode fazer uma manteiga e misturar... a flor da sálvia fica super interessante. Olha que bacana. É, então tem muitas espécies que são comestíveis. Como é que você pode consumir as flores? Quais são as formas, né? Pode consumir na salada, que fica bem legal e bem interessante. Flores maiores, como as flores de abóbora, você pode empanar e fritar. Fica muito gostoso. Fritar? Nossa, mas ela não desmancha? Então... tem algumas flores que são mais resistentes. Então, a flor de abóbora é uma flor maior, é uma flor grande, que você passa no ovo, na farinha e tal, e você frita ela, ela fica muito... fica crocante, fica interessante. Claro que nenhuma fritura... exótico. É exótico, né? Instalado em um polo industrial na Vila Maria, na zona norte da cidade, o Viveiro Sabor de Fazenda é um oásis de ervas e flores comestíveis. A gente quer saber mais, como é que faz para, por exemplo, harmonizar as flores comestíveis, ou como faz para cultivar essas flores, ou as ervas, ou fazer um curso de farmácia viva, por exemplo, ou horta caseira orgânica. A gente tem vários cursos diferentes para que as pessoas... que vem aqui, que elas ficam com vontade de ter isso em casa, então a gente também ajuda elas fazendo esses cursos que duram geralmente uma manhã, né? Geralmente aos sábados, e aí a gente faz uma série de bagunças e coisas deliciosas com as pessoas para que elas cultivem em casa, para que elas usem as ervas e continuem aí essa tradição, que é uma tradição tão antiga, né? Que nas grandes cidades a gente foi perdendo, mas que agora está tendo esse resgate tão legal, que são as hortas urbanas. Aprenda agora como cultivar em casa a capuchinha, uma das flores comestíveis mais consumidas. Para plantar a capuchinha, o ideal é um quintal, é um canto do quintal, para você deixar ela crescer. Mas é claro que é aquilo, né? É o ótimo inimigo do bom. Ah, não tem o quintal, não tem espaço, tem espaço para um vasinho. Por favor, cultive a sua capuchinha num vasinho. Olha que linda, ela está aqui num vasinho. E ela, olha, num vasinho, tá linda. Olha só, achei um trevo de 4 folhas. Isso aqui é sorte. Muita sorte para todos. Finalmente chegou a hora. Hora de experimentar as tão faladas flores comestíveis.
Esse é um vinagre que eu aromatizei com flores de lavanda. Ó, é um vinagre forte, né? E a lavanda também. Mas olha que aroma. Gente, que interessante. Ele tem uma mistura de doce, né? Pois é, a lavanda ela é muito usada em coisas mais doces. Então, você pode aromatizar açúcar. E aí, eu coloquei as flores no vinagre, coeito. Um pouquinho de cheiro de canela, né? Um pouco, né? É um cheiro, assim, mais de especiaria. Uhum. Ele fica bem interessante. O que é legal? Para que eu uso esse vinagre? Muito para fazer um peixinho marinado também, aí coloca um gengibre, fica interessante, exótico. Mesmo numa salada, olha que linda, uma salada com flores, a gente pode temperar essa salada com seu vinagre. Vinagre de lavanda. O que eu acho incrível, olha só que coisa bonita, né? Assim, é linda visualmente, é muito bacana você saber que você pode degustá-la, né? Tá saboroso. Para quem gosta de salada, né? Para quem gosta de verduras, é um prato cheio. Eu vou pedir para você segurar agora o microfone para eu me deliciar na nossa salada super colorida. Vamos lá, vamos ver o que ela vai achar. Exótico, não? Delícia, gente. Muito bom. Incrível. Você que tem... Na verdade, assim, você que gosta, né, de verduras, gosta de salada, eu acho que tem que experimentar, assim, que é incrível. Então, com licença, a gente agora vai terminar a nossa salada, bem tranquilas, né? Exatamente, gente. Até mais. Música.